E a Polícia Militar de Braço do Norte prendeu nesta semana mais uma mulher envolvida com tráfico de drogas. Ela foi a Tubarão comprar crack e também comprar uma porção de maconha. Só que ela acabou caindo nas redes da polícia, porque o sistema, o setor de inteligência da Polícia Militar já estava ali monitorando alguns dias. Ela foi a Tubarão de ônibus e no retorno ela acabou caindo nas garras da Polícia Militar. Na tela. Nesta semana, mais uma apreensão de droga, sargento. Isso. No dia de ontem, então, a agência de inteligência recebeu uma informação de uma senhora que eles já estavam monitorando há algum tempo, de que estaria indo a Tubarão buscar droga para comercializar em Braço do Norte. A agência de inteligência, então, passou a monitorar a mesma, aonde ela acompanhou aí, viu que ela estava vindo de ônibus, de Tubarão para Braço Norte, e chegando em Braço Norte foi feita uma busca pessoal por uma policial feminina, e encontrado com a mesma uma pedra de substância semelhante ao crack, aonde essa pedra renderia aproximadamente aí em torno de 30 pedras para o consumo, e mais uma porção aí de substância semelhante à maconha. Segundo informações da polícia, esta mulher já era bem conhecida aí no meio policial devido a esta atitude. Sim, a gente tinha já bastante informações, né, de que ela estaria traficando na cidade, no município, e a agência de inteligência, né, estava já com essa informação em mãos. A polícia tem feito esse trabalho de monitoramento, né, tanto o P2, a inteligência da polícia, de monitorar esses pequenos traficantes, que geralmente buscam drogas em Tubarão, Criciúma e outros centros, né? Então, geralmente os pequenos traficantes costumam fazer isso aí, ou de ônibus, ou de táxi, ou de carro próprio, buscar entorpecente em outras regiões maiores. Sim, eles vão buscar em pequenas quantidades, né, para fazer o comércio deles aqui na nossa região. E o trabalho, claro, é a conscientização, né? Eu sei que o senhor é um instrutor aí do PROERD, é reconhecido em toda a região pelo belo trabalho do PROERD, que está aí colhendo já os frutos. E o trabalho para combater as drogas é esse, né? É plantar sementinha na criançada. Isso, a informação, né, a educação é fundamental para que a criança ela tome a decisão certa, e ela só vai tomar a decisão certa se ela tiver informação dos riscos, né, que aquele produto pode causar na sua saúde.